luta. Vamos acompanhar então o Edson Diniz, da academia em fight, enfrentando o havaiano. Ele é do Havaí, o BJ Penn, representando a academia Nova União. Peso pena até 66 quilos. O juiz desse combate aí, está aí o Marcelo Playmobil. O Edson Diniz é o que está de costas agora, para você assinante, Sport TV. Enfrentando o BJ Penn. Terceira luta valendo o título mundial na categoria peso pena. Playmobil que você está vendo aí. Vamos então para o início do combate. É, estamos vendo aí um primeiro gringo, né? Na final. Primeiro estrangeiro, né? Porque o domínio é completo dos brasileiros. Já conseguiu a vantagem o Edson Diniz. O BJ pulou para a guarda na hora do ataque do Edson, então já conseguiu a vantagem. Aí por cima, portanto, o Edson Diniz. Vê uma esquerda segurando o braço direito do Edson Diniz. E o outro puxando ali, a altura do joelho, né, o kimono. Aí o Jorge Guimarães, o Joinha, apresentador do Sport TV. Ele apresenta a hora da luta. E sempre participa nos grandes eventos do Jiu-Jitsu, Vale Tudo. Está sempre presente o Jorge Guimarães, o Joinha. E também o organizador do World Mecha Vale Tudo, que vai ter sua segunda edição agora dia 23 de agosto. Vem torcendo o BJ Penn. Você vê aí o torcedor gritando o nome dele. Vantagem aí do Edson Diniz. Aí levantou, agora conseguiu. Conseguiu uma queda ali o BJ. Conseguiu dois pontos aí, muito agressivo. Ele é um atleta que tem essa característica, ele também busca muito combate, já caiu aí na meia guarda. Pode ser uma boa alternativa para ele tentar uma passagem de guarda. Vamos ver se ele vai conseguir. Agora a vez do Edson Diniz fazer a guarda. Frente o BJ Penn com relação ao Edson Diniz. Categoria peso pena até 66 quilos. Estamos acompanhando hoje somente as finais de cada categoria, né? A luta que realmente vale o título mundial. O Edson tentando passar a perna pela frente do rosto do BJ para repor a guarda, que está ali bem colado com o rosto, impedindo que ele consiga passar a perna ali à frente do seu olho. Já temos mais de 3 minutos de luta, total de 10 minutos. Pedi segurando a perna esquerda para tentar evitar que ele consiga recolher. Agora ele conseguiu tirar ali de baixo. O Jay novamente reconquista a posição. Na meia guarda, agora está tentando pegar a americana. Invertido aí o Edson. O BJ não pode tentar passar. Se ele fosse tentar passar, ia acabar entre. Ele está tentando pular.
bem, abriu bem o peso ali para evitar ser capotado e o Edson encaixar o golpe, conseguiu tirar o braço. Você vê que está na frente ainda o BJ Penn com os dois pontos, tem uma vantagem até agora o Edson Diniz. Esquerda ali, o Edson Diniz por cima da cabeça do BJ Penn, empurrando, né, o cabeça, o rosto do BJ Penn, o Edson Diniz. É, até o momento ele está conseguindo segurá-lo aí na meia guarda, mas ele está sofrendo uma pressão muito grande. Olha a guarda passada aí, hein? BJ Penn passou a guarda do Edson Diniz. Vamos ver se ele vai estabilizar para ganhar nos três pontos. Conseguiu a vantagem, não estabilizou a posição. Dois pontos e uma vantagem, então, agora tem o BJ Penn. Sempre bom lembrar, não basta ter a passagem de guarda, tem que estabilizar também a posição. Mais de 6 minutos já de luta, total de 10. Valendo o título mundial na categoria peso-pena. No momento que ele foi passar, tentar passar a guarda, mas conseguiu fazer ali uma boa base e evitar. O BJ Penn faz as posições pares. Prende um pouco, vai caminhando devagar. Vai ganhando devagar as posições, estabilizando e procurando avançar com calma. Acima de tudo, o atleta não pode se afobar em alguns momentos do combate, porque isso pode ser fatal para ele. Está aí quase conseguindo passar a guarda. Está apenas com a perna esquerda ali. O Edson está segurando o seu pé esquerdo. Vamos ver se ele vai ganhar os três pontos. É, a passagem de guarda ganhou, hein? Conseguiu, agora estabilizou e o juiz deu os três pontos na passagem de guarda. Só tinha 2 pontos, agora são 5 pontos. Uma vantagem que tem o BJ Penn com relação ao Edson Diniz. E agora em agosto também teremos o rings, onde vai participar o baiano Minotauro e Ricardo Arona. É um grande evento também. Vamos ver. Provavelmente aqui no Sport TV ou no Premier. O Ricardo Arona que vai disputar a categoria peso pesado, né? O título mundial contra o Fábio Gurgel. Teremos na próxima semana um internacional de Master, né? O Jiu-Jitsu. Para as costas agora do Edson Diniz. Aliás, o Campeonato Brasileiro acontece em setembro, o Campeonato Brasileiro de Estreantes acontece em outubro. Por quase todo o mês de setembro nós teremos o Campeonato Brasileiro de Jiu-Jitsu. Já mais de 9 minutos de combate, hein? Agora a luta paralisada justamente para o Edson Diniz se ajeitar. Agora está numa situação muito complicada o Edson Diniz. E o havaiano BJ Penn vai conquistando o título. Pelo menos na categoria peso-pena, parece que teremos um gringo, né? Como disse o Borracha, um estrangeiro conquistando o título. Tá aí no detalhe para você o BJ Penn.
estreia do Gustavo Kirten no torneio Master Series de Toronto. Guga enfrentando o Arnon de Pasquale para você a partir das 15h30. E você vai acompanhar também o jogo do André Agassi. O Agassi enfrentando o Jerome Gomar a partir das 20h30, primeiro dia do Master Series de Toronto. Você vai acompanhar todos os jogos com exclusividade, toda a participação do Guga, né, com exclusividade no Master Series de Toronto. Fazer uma inversão, ó. Pegar o pé do BJ. Pegou, hein? Vamos ver se ele vai conseguir. Olha só a expressão, fisionomia de dor do BJ Penn. Realmente uma situação muito difícil, podendo ser finalizado agora com o pé esquerdo ali. O torcedor dá uma força para ele, mas o momento é muito delicado. Olha só como ele, com o pé direito, ele tenta tirar a mão do Edson Diniz. Deve estar sofrendo muito agora o BJ Penn. Ele conseguiu tirar. Saiu daquela posição. É um guerreiro, lutou bastante. Está muito bem no combate. Difícil, mas ele mostrou muita garra, muita vontade e conseguiu sair. Claro que ele tem toda a torcida do pessoal da Nova União, que está aqui no Tijuca Tênis Clube, que está presente em grande número. Olha só, ele tentou ir para o braço agora, girou, mas não adiantou nada. Acaba a luta, vitória do BJ Penn, ficando com o título mundial na categoria peso pena, Academia Nova União, ele representando a Academia Nova União. Mais uma saudação para a torcida, porque realmente a torcida o apoiou o tempo inteiro aqui no ginásio do Tijuca Tênis Clube. É a faixa para o Sport TV aí da torcida. Claro, pessoal de Roraima, né? Sempre acompanhando o jiu-jitsu, as artes marciais e o todo, né? O vale tudo, jiu-jitsu. Você está sempre acompanhando aqui no Sport TV. Campeonato Brasileiro, Campeonato Mundial. E aí agora vamos ter um dos clássicos. O Vitor Ribeiro, Shaolin contra o Márcio Feitosa. É, Gracie Barra contra a Nova União. Valendo o título mundial na categoria peso leve.